Nós temos um caso aqui agora, de uma estudante de pedagogia que mora em Cerquilha, no interior de São Paulo. Você imagina você sair para fazer uma endoscopia, né? E depois de menos de um mês, você ter o seu braço amputado. Que uma coisa não tem nada a ver com a outra. A endoscopia, para você ter uma ideia, é um atendimento que se faz para saber como é que estão os órgãos internos. Vai ver como é que está o esôfago, o estômago, intestino. Esse fato ocorreu dia 17 de abril de 2009. A moça que você vai conhecer agora, a Roseli, tem 48 anos, um filho de 11, e nós a convidamos para vir aqui contar a sua história. Oi, Roseli. Bom dia, viu? Bom dia. Obrigada por ter vindo lá de São Paulo até aqui falar com a gente. Vamos sentar aqui, olha. Você está bem? Estou bem, hoje em dia, no que pode se dizer que depois disso você consiga ficar bem, né? A tua história, pelo que eu sei, você foi fazer uma endoscopia lá em 2009, no dia 17 de abril. Foi 27. 27 de abril. E aí é um exame considerado simples, né? Você foi fazer uma endoscopia porque estava com dor de estômago? Não, eu estava com câncer, eu fui internada com hemorragia e aí eles me internaram por conta dessa hemorragia e para fazer diversos exames. Você estava com câncer onde? Útero e ovário. Ah. E aí... E a endoscopia por quê? Para saber a extensão do tumor, para saber onde tinha pego, fiz tomografia, diversos exames. E aí teve que ser aplicado um anestésico que teria que ser na veia. Normalmente, porque como o exame de endoscopia, como entra uma câmera, né, pela boca, né, você sente um desconforto muito grande. Então, antes do exame, se aplica um anestésico para você ficar meio dormente, meio sedado, para não ver o exame nem nada. Uhum. Aí você aplicou o remédio. E aí eu senti muita dor na hora, puxei o braço e pedi para parar. E a enfermeira segurou meu braço e terminou de aplicar. Aí senti muita dor na hora. Que hospital era esse? Hospital Santa Marcelina, de Itaquera. Tá. Aí eu já subi pro quarto chorando, reclamando de dor. Aí depois começou o formigamento, a minha mão ficou pálida, branca. Antes da endoscopia? Depois, na volta pro quarto. Na volta da endoscopia. Aí no quarto eu falando que estava sentindo dor. Isso foi às 11h30 da manhã, do dia 27 de abril. Aí, quando foi somente no dia 28, no dia seguinte, às 5 horas da manhã, subiu um médico no quarto, sabe? E eu reclamando. Porque você continuou reclamando. Continuei reclamando, chorando, pedindo socorro. Aí ele foi e pediu que enfaixasse o braço, porque ele disse que se tratava da síndrome de Renault, que é um fenômeno espontâneo, uma doença que a pessoa tem, que a mão fica meio arroxeada. Ele disse que se tratava disso, sabe? E tinha dito que foi depois da injeção. Aí não melhorou. Aí quando foi a 1h da tarde, no dia seguinte, no dia 28, eles me levaram para o centro cirúrgico para fazer uma espécie de um cateterismo, que aí eles cortaram aqui assim, olha, introduziram uma espécie de um catéter para desobstruir a artéria. Quer dizer, eles acharam que a artéria estava obstruída, entupida, por isso que seu braço, sua mão estava ficando roxa. Falaram que eu estava tendo uma trombose, algo assim. E aí fizeram um curativo e aí foi só piorando, aí começou a dar uma necrose, a mão começou a ficar roxa e depois ficou preta, a ponta dos dedos, assim, que nem carvão, ficou bem preta e começou a subir. E você, tudo isso estava dentro do hospital? Dentro do hospital. Estava internada, eu fiquei uns 30, 40 dias internada nesse hospital. Mas e depois de quanto tempo resolveram amputar o seu braço? Aí no dia 7 de maio teve amputação, né? E essa injeção foi no dia 27 depois. E no dia 7 de maio foi amputado. 10 dias depois. Isso. Agora, a explicação? Eles disseram que pacientes com câncer são sujeitos a ter trombose, ou porque está sendo investigado pelo CRM, o hospital também está investigando, está sendo feita uma comissão lá de ética para investigar. Eles falam assim que pode ter sido uma reação do meu próprio organismo que causou isso, alguma medicação. Mas aí eu pergunto assim, porque isso tudo faz 2 anos. Faz 2 anos. Mas entrou, você fez algum procedimento? Eu entrei na justiça? Entrei agora, na justiça o processo entrou dia 14 de fevereiro. E eu não entrei antes porque eu estava pesando 40 quilos, eu estava muito doente.
Você, quer dizer, você não entrou na época, não, na justiça. Não. E não tem uma explicação ainda. Quer dizer, essa explicação de que paciente com, que se todo paciente com câncer que for tomar uma injeção e isso acontecer, a gente teria um problema muito mais sério, né? Na saúde pública. É. E o seu câncer, você sarou dele? Está controlado, né? Porque passou para os linfonodos, né? Para os gânglios linfáticos. Então, eu tenho que fazer quimioterapia, exames, acompanhamento. Você continua fazendo tratamento? É, agora dia 8 eu tenho exames para fazer. E você já tomou outras injeções depois disso? Nunca aconteceu, né? Eu nunca tive problemas. Inclusive a quimioterapia, que é bem forte, nunca causou reação nenhuma. Nunca tive. E como é que você está aprendendo a conviver com essa... Ah, porque uma coisa é você, enfim, nascer assim, ou então você estabelece... A gente vê pessoas, inclusive, que vivem muito bem, vivem muito bem. Então, mas eu, como eu dirigia, eu tinha meu carro, eu vendia roupa. Sabe, eu estava fazendo faculdade, agora eu voltei a estudar porque eu quero terminar meu curso de pedagogia, eu quero dar aula, se eu coloco uma prótese, nada vai me impedir de eu voltar a trabalhar. Eu quero voltar a trabalhar, quero voltar a ter a minha vida normal, sabe? Porque até agora você deve estar se adaptando ainda a essa sua nova assim, condição. O serviço doméstico, assim, eu consigo fazer tudo. Sabe, eu tenho esse menino, meu filho de 11 anos, ele me ajuda no que eu preciso. Seu advogado diz o que agora? Então, o caso está lá na Defensoria Pública, a doutora Renata Flores Tibiriçá, que é a coordenadora, e ela acredita em mim, sabe? Ela está me dando uma força não grande. Não tem muito por que não acreditar em você, juridicamente, né, ela está fazendo tudo o que é possível, sabe? E ela disse, deu um prazo para isso? Pra... Não, ela disse que os trâmites da justiça são demorados, não é? Mas só que, por exemplo, eu pedi uma pensão vitalícia, porque eu estou recebendo um salário para criar o meu filho. Agora, por exemplo, eu vou ter que esperar 10 anos para começar a receber essa pensão vitalícia, meu filho já vai estar com 20 anos, né? Aí eu não preciso mais, né? Quer dizer, precisar eu vou querer receber, de qualquer jeito, é meu direito. Mas agora que está me fazendo falta, porque eu tenho esse menino de 11 pra anos, criar. Não é? Para criar. Porque eu não recebo pensão, nada. Eu estou recebendo só esse auxílio, né? Que é o LOAS, de R$500. E esse auxílio vem de onde? É do governo federal, né? O LOAS. E não tem nada a ver, por causa da sua impossibilidade agora. Exatamente. Mas não tem nada a ver com indenização de hospital, não, nem nada. Eles não te deram mais satisfação. Não. Eu acho que... A gente está mostrando o seu caso aqui por conta de, primeiro, um alerta, né, para os profissionais de saúde, para prestarem mais atenção nas reclamações dos pacientes, tentarem resolver com mais rapidez. Eu não tenho nenhum conhecimento técnico para dizer o que teria acontecido ou não. Não é um juízo de valor, mas a gente se pergunta se o hospital não teria que dar uma certa atenção e mais assistência ao caso da Roseli. E eu espero que se resolva e que você tenha uma resposta mais rápida do hospital, para que você possa ter uma vida mais confortável. Obrigada, Ana. Obrigada, Roseli. Obrigada por ter vindo. Eu que agradeço, viu? Vai com Deus. Um beijo lá no seu filho. Obrigada, viu? Tá? Tchau. Boa viagem. Obrigada. Tchau. Obrigada. Vai com Deus.